pulga com mano, tava tem dizendo. Do Brasil, o Brasil tem pulga, tem lá sobrinhos, é, sim, tem não, pulga. É que a gente pensava que, como eu vivi fora do Brasil, que fosse uma mesclagem, uma mistura de povos e convivências, coisa que não é tal verdade, não é bem assim, não é? Não é bem assim. Há tais diferenças, ou o dito que eles chamam, como sem, dizem que sem ofensa, o negão, ou que, mas que a gente olha porque é negão, porque isto é, tudo, é uma, como é que é dizer? Uma forma negativa. Indicada, negativa. Negativa. De dizer chamar, em vez de chamar o nome da pessoa, chamar negão, ou uma coisa qualquer. Pronto. Mas independentemente disso, para o Brasil, outras pessoas, claro, estão a trabalhar ou trabalharam para um bocado do conhecimento da nossa história. Sim, não esquecer porque, que o Brasil, a cultura pois, é africana. Porque não é? Muitos brasileiros que regressaram à África, foram embora do Brasil, com o conhecimento que já tinham, ajudaram muito os nossos povos a organizar um bocado melhor. Em relação ao este povo estrangeiro. Mas podemos pôr a América Latina toda, Cuba, sim, tem sim. Nossos irmãos, tem né? Todos, sim, Jamaica, Caraíbas. E Cuba é um país que podemos falar muito bem deles, foi um irmão mesmo de verdade, que foi dar o corpo por nós, ou a alma por nós, e o sangue mesmo. Exato. Ali. Angola tivemos essa sorte destes apoio, dos, né? da Cuba, Che Guevara e companhia, né? Yeah. Epá, que nos deram uma força valente que a gente não tinha. Exato, nós ainda pensamos em fazer as coisas com palavras, e até chegamos à ONU, né? Nações Unidas, lá os nossos Mondelanos e coisas, Eduardo Agostinho Neto e companhia, mas depois o final da audiência dos nossos conterrâneos foi: ah, mas aquilo é uma província nossa, é como se fosse Exato. Portugal, e ficou tudo na mesma, percebes? E tivemos que ir para a luta armada, coisa que a gente não queria, porque já andava cá farto de guerras, não é? Muitas Exato. Guerras, epá, tentamos não chegar à luta armada. Mas foi impossível, foi tivemos possível. Mesmo que pegar nas katanas. Epa, e tivemos azar, né? Azar e sorte, né? Para... Isso foi a razão que nos fez afrodescendente, a ligação da gente estar aqui hoje a falar desse sofrimento. Mais uma pausa e vamos continuar na América.